somos marginais. Nós não somos bandidos. Nós somos revolucionários que lutam pela liberdade do povo que foi roubada pelo golpe militar. O Brasil ainda não reúne as condições necessárias para o radicalismo que vocês estão propondo. Trabalhadores explorados e assassinados. Imprensa amordaçada. Ok, preto, já chega. Presidente eleito, expulso do país por uma corja de fascistas. Está bom de condições ou vocês querem reunir mais? Preto, não tem nada que eu respeite mais do que a escolha que a gente fez. Não me pede permissão para você sair daqui e morrer. O terrorista se chama Carlos Marighella. A polícia daqui sabe tratar com vagabundo. Tratar bandido como bandido. Não como revolucionário. Eu quero ficar com você. Assim que eu puder, eu vou te encontrar, meu filho. Promete? Prometo. Se eu mato preto, mato vermelho. Porra do Marighella. Em menos de um mês, o Marighella vai estar morto. O que você precisa? Apoio. Que tipo de apoio? Total. Cadê a porra do Marighella? O medo da origem é o mal. Sujeitamento nunca foi o objetivo da nossa luta. O objetivo da nossa luta é combater a ditadura e todos que dão sustentação a ela. Vocês precisam sair daqui. Todos vocês. Vai! As pessoas precisam saber que no Brasil tem gente resistindo. Que essa luta é justa. Tô com você, porque deve é. A única coisa que eu consigo prometer hoje é tortura e morte. É importante eles saberem que a gente não vai parar. A gente não vai parar. Hey, it's Lisa. Now, Oscars are handed out to recognize the work of actors, cinematographers, producers, and other individuals who play a role in the development of a movie. Now, James Cameron's Titanic swept the 1998 Oscars with 11 wins, but some might be surprised to know that Titanic has the same record amount of Academy Awards as The Lord of the Rings, The Return of the King, and 1959's Ben-Hur. Now, click here below to subscribe, and remember to also tap the bell to always have our videos in your feed.